As colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, três. Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! É hora dos Teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Gypsy! Gypsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies. Teletubbies. Ufa. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La. Lala. Oi. Thank you.
Oi. Quer te mostrar, não? Quer sentar aqui? Dá licença. Deixa aqui. Do pai. É? Senta aqui no pau do pai. Quer aprender aqui as coisas? Quero, pai. Ó, aqui, ó. Aqui tu sabe, né? O freio, ó. Aqui embaixo, ó, pra parar o carro. Isso daqui. Isso aqui é onde a gente passa a marcha pro carro poder andar. É a embreagem o nome. Isso aqui. Ah, isso aqui é a buzina dele. E o farol? É, pô. Aí liga a lanterna. Pai, por que tu não me levou lá no seu cardão de socorro pra enviar a pessoa? É porque não pode. Você só vai poder ir pro socorro depois que você passar a ser bombeiro. Aí você pode ir no socorro. É só passar a ser bombeiro. É, quando você ficar maior, aí você vai poder ir pro socorro com o pai. Será que eu vou ter que ligar o ar? É, pra ligar o ar. Esse elevador aqui é pra subir, pra salvar pessoa como tá pegando fogo no prédio. Isso daqui. Eu tô perguntando as escadas. Isso daqui é pra virar. Isso é que vai virar onde que você quiser. Uma coisa muito importante no carro é a sirene. Sirene do carro. Ó, o carro tá ligado, aí a gente liga a sirene pra poder ir embora. Poder chegar no socorro com segurança. Aprender aqui as coisas? Quero, pai. Ó, isso aqui, ó. Aqui tu sabe, né? O freio, ó. Aqui embaixo, ó, pra parar o carro. Isso daqui. Isso aqui é onde a gente passa a marcha pro carro poder andar. É a embreagem o nome. Isso aqui. Ah, isso aqui é a buzina dele. E o farol? É, pô. Aí liga a lanterna. Pai, por que tu não me levou lá no seu cardão de socorro pra enviar a pessoa? É porque não pode. Você só vai poder ir pro socorro depois que você passar a ser bombeiro. Aí você pode ir no socorro. É só passar o seu bombeiro. É, quando você ficar maior, aí você vai poder ir pro socorro com o pai. Será que eu vou ter que ligar o ar? É, pra ligar o ar. Esse carro aqui, esse elevador aqui é pra subir, pra salvar pessoa como tá pegando fogo no prédio. Isso daqui. Eu tô perguntando as escadas. Isso daqui é pra tirar. Isso é que aí. Vai virar onde que você quiser. Uma coisa muito importante no carro é a sirene. Sirene do carro. Ó, o carro tá ligado, aí a gente liga a sirene pra poder ir embora. Poder chegar no socorro com segurança.
Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Dipsy resolveu dar um passeio. Dar um passeio. Longe, longe. Longe, longe, longe. Longe, longe, longe. Longe. Ele começou no catavento. Resolveu ir com Dipsy. Ir com Dipsy! Mas depois ela mudou de ideia. Mudou de ideia. Oi, Tinky Winky! Vai aonde? O quê? Vai aonde? Longe! Longe, longe! O quê? Longe! Longe, longe! Longe, longe, longe? É! Ah! Tchau! Tchau, Tinky Winky! Longe, longe. O quê? Longe, longe, longe. Longe, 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 longe? É. Tchau. Tchau. Bo resolveu ir com Dipsy. Com Dipsy. Mas depois ela mudou de ideia. Cansou. Dipsy andou e andou. Ele foi até bem longe e depois ele parou. Ah, olha! Dipsy tinha andado muito. Andado muito. Longe, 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 longe. E depois era a hora de Dipsy ir para casa. Hora de ir para casa. Po resolveu ir com Dipsy. Ir com Dipsy! Mas depois ela mudou de ideia. Mudou de ideia. Pode, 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 pode. Mamãe.
O quê? Aonde você vai? Pra casa. Casa? Pra casa. É? É. Tchau. Tchau, Lala. Oi, Gypsy. Oi, Tinky Winky. Vai aonde? Quê? Vai aonde? Pra casa. O quê? Pra casa. Pra casa? É. Ah. Tchau. Tchau, Tinky Winky. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Cheguei em casa. Cheguei em casa. Casa. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Boo. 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 De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo. Os Teletubbies já vão indo. Tchau.